Esse é um peão de 14 metros da turma do anjo. Alô?
Quer te segurar a porra no balão? Ih, o Hulk, é o Hulk aí, cara! Puta aí! Vai subindo, vai subindo, perdeu o tamanho dele. Diamantino, Lucas, material, não vou tirar essa porra não, 65 anos, pô. Que isso? Então, como é que ficou? Nunca foi no balão.